Agora nós vamos a uma entrevista exclusiva aqui no Antagonista. Você sabe que houve a indicação de Alexandre de Moraes, que acaba de se licenciar do Ministério da Justiça e Segurança Pública, para essa vaga do Supremo Tribunal Federal, que foi deixada vacante com a morte de Teori Zavascki. E a gente foi conversar com o ministro aposentado do STF, Carlos Mário Veloso, para saber o que ele acha disso. E ele já começou saindo numa defesa aberta do nome de Alexandre de Moraes. Vamos ver. Sob o ponto de vista dos presídios, foi um período conturbado, rebeliões, coisas até ainda não tinham acontecido no Brasil. Então, ele se pôs à frente, e eu prefiro mais aqueles que atuam do que os apáticos. Então, ele teve o seu momento como ministro da Justiça. Eu penso que o momento como juiz do Supremo Tribunal Federal vai ser diferente. Bom, o repórter do Antagonista lá em Brasília, Marcelo Rocha, fez a pergunta que muita gente tem feito na internet. E depois que o Supremo virou pop, muita gente faz essa pergunta até por desconhecimento. Será que a filiação partidária não prejudica a atuação do ministro do Supremo Tribunal Federal? Como se há 200 anos não tivesse gente com filiação partidária no Supremo Tribunal Federal. E aí o ministro Carlos Mário Veloso respondeu assim, que é a forma como você vai ver todos os juristas do país respondendo. Eu acho que a indicação foi boa, a escolha foi boa. Veja, Alexandre de Moraes é um professor, é um constitucionalista, um professor de direito constitucional, tem livros publicados de direito constitucional. O Supremo Tribunal Federal é uma corte constitucional. Então, a indicação de um constitucionalista para o Supremo Tribunal Federal é importante, é boa. Ademais, veja, Alexandre de Moraes foi do Ministério Público de São Paulo, um bom promotor de um Ministério Público respeitável, ele foi também advogado, de modo que eu penso que a indicação foi boa. Ao que me informaram, ele tem uma filiação partidária, mas isso não seria impedimento. Por quê? Porque basta desfiliar-se e não seria, isso não seria inédito. Grandes ministros do Supremo Tribunal Federal, quando indicados, tinham também filiação partidária e, repito, foram grandes juízes do Supremo Tribunal Federal. Menciono, por exemplo, Aliomar Balieiro, Adalto Lúcio Cardoso e inúmeros outros, o Paulo Brossard, o Jobim, o ministro Jobim foi também ministro da Justiça, e foram todos grandes juízes do Supremo Tribunal Federal. Bom, aí nós perguntamos, no que essa atuação política longa de Alexandre de Moraes pode interferir no seu papel como revisor da Lava Jato? Lembrando que outros ministros do Supremo também tiveram uma atuação política longa, e existe uma máxima entre os ministros do Supremo que é a seguinte: raciocina comigo. O que existe de perene? O que existe que não se troca há 4 anos no Brasil? O que existe que torna alguém como o próprio ministro Carlos Veloso, que você fala ministro aposentado do Supremo Tribunal Federal? É só o cargo de ministro do Supremo, né? Será que alguém sacrifica isso para proteger alguém que tem um cargo transitório? Isso se comenta no Supremo, mas vamos ver o que é que o ministro Carlos Veloso acha. Eu penso que isso não será problema, porque quem chega ao Supremo Tribunal Federal com uma biografia vai querer fazer com que essa biografia seja cada vez mais significativa, de modo que eu não vejo problema com relação a isso. Bom, e aí para a gente terminar,
Foi feita uma pergunta sobre a atuação de outro ministro na Lava Jato, aquela indicação que o país inteiro queria do ministro Edson Fachin. Perguntamos, é claro, ao ministro Veloso o que, que ele acha do novo relator da Lava Jato. Eu penso que sim. Eu penso que sim. Veja que o Edson Fachin, o ministro Fachin, ele tem muito do estilo do falecido ministro Teori. E o que a sociedade deseja, o que nós todos desejamos e aspiramos, é um juiz independente, é um juiz imparcial. E Fachin tem demonstrado isso na sua atuação no Supremo Tribunal Federal. É aquilo que eu disse, quem chega ao Supremo Tribunal Federal com uma biografia vai desejar tornar cada vez mais significativa essa biografia. E isso tem acontecido com o ministro Fachin. Bom, essa foi a entrevista exclusiva da reportagem do Antagonista lá em Brasília com o ministro aposentado do Supremo Tribunal Federal, Carlos Veloso, falando sobre a indicação de Alexandre de Moraes para a vaga do STF. Lembrando o seguinte, embora muito se tenha falado politicamente sobre Alexandre de Moraes no STF agora e a sua presença no governo de Michel Temer, os livros de Alexandre de Moraes sempre foram citados em decisões do Supremo, principalmente por um nome que não apareceu no noticiário político dos últimos tempos, que é o decano do Supremo, o ministro Celso de Mello. E quem sempre passeou com Alexandre de Moraes a tiracolo de outros carnavais pelos corredores do STF e do CNJ foi o ministro Celso de Mello. Então, é um nome que, no fim, agrada a gregos e troianos lá dentro. Vamos aguardar agora, é a sabatina do Senado.